E aí, galera gamer, beleza? Vamos falar do grande perdedor da E3 2017. Roda a vinheta, vocês já sabem. Vamos lá! Então, pessoal, o grande perdedor da E3 2017, o grande derrotado. Sim, galera, é você, fanboy. Microsoft, Sony, Nintendo, Ubisoft, todas elas multimilionárias, trazendo jogos, sempre trazendo melhorias. Uns vão gostar, outros vão odiar. E o fanboy, existem dois tipos de fanboy, pessoal. O fanboy que o cara gosta da marca, mas beleza, respeita o outro. Ele tem aquele fanboy inveterado, né? Aquele cara que é doente. Esse é o grande derrotado da E3 2017, vai ser derrotado em 2018, em 2019. Ele não está preocupado com a sua plataforma. Eu sou fanboy vamos dizer que eu seja fanboy aqui da Nintendo. Eu não estou preocupado se vai vir Mario, se vai vir melhoria, se vai vir melhores gráficos. Eu estou preocupado que se a Sony e a Microsoft vão trazer alguma coisa melhor do que a minha sagrada Nintendo. Eu estou preocupado. Isso é o grande derrotado da E3, galera. Eu falei, eu fiz uma transmissão ao vivo falando quem foi que se saiu melhor na E3. Na minha opinião foi a Microsoft, pessoal. Mas isso é a opinião, porque eu não sou Deus Todo-Poderoso dos games. Zangado não é, BRKS Edu não é, David Jones não é. Cada um deles tem suas opiniões. Galera, eu vou dizer pra vocês aqui, de boa, galera que é inscrito já sabe, mas quem é hater? Cara, eu tenho 3 mil inscritos nesse mundo do YouTube é quase nada, pessoal, comparado aos caras que tem milhões. Vocês, sério, pessoal, vocês acham que você, hater, que tá vendo esses vídeos, porque a galera que entra aqui no meu canal é a galera que gosta de mim, que gosta das minhas opiniões, que gostam do meu jeito de fazer o canal, galera que se torna amiga do canal, né? Mas, enfim, vocês acham... às vezes eu tenho dificuldade, galera, pra ler todos os comentários. Tenho dificuldade, com 3 mil inscritos, avalia um cara que tem 5 milhões, galera. Você chega lá mandando o cara ir tomar naquele lugar, você diz que eu dei o cara, diz que o cara não sabe de nada, o cara não vai nem ler, velho. O cara, se tiver um tempo pra ler comentário, ele vai ver comentários e críticas construtivas, comentários, coisas legais, bacanas, que ajudam a somar. O hater, o mané, o fanboy doente, quem tem um fanboy que é o cara que gosta da plataforma, beleza, ele gosta, se diverte, sem atacar, sem ser aquela coisa tão radical. Mas você, o derrotado das E3, o derrotado gamer, né, é o cara que só chega pra derrubar, pra falar coisas de baixo calão, pessoa que quer deixar você pra baixo, pessoas que não querem ver seu bem, beleza, galera? Tanto assim como na vida, se o cara é assim no videogame, na vida também é, não quer que você se dê bem, não quer nada, só quer deixar o dislike. Às vezes, vocês acham que esses caras que tem canais no YouTube aí com milhões de inscritos estão preocupados, galera? Se você faz um comentário destrutivo, o cara nem vê, passa direito, ainda tem os, né? A galera que vai defender, que é a galera que tem a galera que curte o canal do cara, beleza? Aí a galera fala, aí E3, como eu fiz, né? Aí a E3 foi bom pra um, foi bom pra outro, o outro, ó, e o outro se deu mal, não sei. Bobagem. Aí o cara chega aqui, o cara é imparcial, o cara paga de isento. Cara, pagar de isento imparcial é diferente. Você paga de isentão, tudo tá bom, tudo tá maravilhoso, tudo tá bacana. É uma coisa. Imparcial é aquele cara que pega, tipo, eu tento ser imparcial. Mas assim, eu tenho preferências. Eu, ano passado, foi melhor pra Microsoft. Esse ano, eu tô achando melhor pra Sony. Tenho as minhas opiniões. Quem é melhor, pessoal, tem momentos. É como eu falo, muitas vezes já falei no canal, tem momentos que a Sony tá por cima e a Microsoft tá por baixo, e vice-versa. É como um campeonato brasileiro, um campeonato espanhol, aquela coisa, um tá no alto, no topo da tabela, outro tá lá embaixo na zona de rebaixamento, e vice-versa. É uma gangorra, pessoal, deixa de bobagem. Essas empresas multimilionárias, um elogiando o outro, é claro que você quer vender, a Sony quer vender mais que a Microsoft, quer vender mais que a Nintendo, e vice-versa. Mas a galera tem aquela coisa, né, a camaradagem, o fair play, né, ó, boa sorte aí com o Horizon Zero Dawn. A Sony deu boa sorte para a Microsoft na conferência. Aí chegam os trouxas se matando. O grande perdedor da E3 é o fanboy. É o fanboy doente. É o cara que torce pela derrota do outro. É uma bobajada. É claro que tem aquelas brincadeiras, né? Minecraft 4K. Minecraft 4K. Aí o cara vai tirando onda, né? Cadê o Kojima? Fugiu com medo. Cadê o Kratos? Não tem data. Cadê o The Last of Us? As brincadeirazinhas, aqueles memes que geram, né? Mas enfim,
Tem o chato, e o chato vocês sabem muito bem como é. É o grande derrotado da E3, é o grande derrotado gamer. E que vai vir na E3 2018 com o mesmo papinho, com o mesmo mimimi. Mas enfim, galera, o que é que vocês acham sobre o grande derrotado da E3 2017? Se vocês acham que foi a Sony, a Nintendo, isso é bobagem. Mas enfim, um salve para todos vocês que é o gamer de verdade, que sabe como é que é a vida do gamer aqui no Brasil, né? Que é matar um leão por dia para você poder ter um console, poder ter um jogo, poder manter dois consoles assim como eu. Três que eu tenho Nintendo Wii também. Mas enfim, eu vou ficando por aqui. Vídeo todas as segundas e quintas, transmissões ao vivo a qualquer momento. Um salve para todos vocês, fiquem com Deus, valeu! My Segway, I know in my heart they think I'm white and nerdy. Think I'm just too white and nerdy. Can't you see I'm white and nerdy?